E para estrear esse nosso quadro, nosso convidado é, claro, ninguém menos que o prefeito de Ponta Grossa, Pedro Vosgrau Filho. E para estar à altura do principal mandatário, da principal autoridade de um município como o nosso, de 300 mil habitantes, a gente escolheu um modelo top de linha como o Ford Fusion. Prefeito, vamos dar uma volta? Vamos lá. A chave é sua. Muito obrigado. Vamos lá. Prefeito, o senhor fecha o balanço de 2011 com um saldo positivo? Fecho um balanço bem positivo, muito feliz, muito contente pelas conquistas que nós tivemos para a nossa cidade esse ano. Não só em obras públicas, mas também de investimentos, né, na vida de importantes empresas na área industrial, na área comercial, que estão se instalando em Ponta Grossa. E com isso, nós vamos ter a geração de mais empregos, para pessoas, para jovens, para as pessoas bem que vão ter também os seus cursos profissionalizantes. Então, realmente foi um ano muito importante para a cidade de Ponta Grossa. Prefeito, um dos pontos que mais apontou problemas, pelo menos, né, em notícias, na mídia, foi o setor de saúde, prefeito. Esse continua sendo ainda o calcanhar de Aquiles da gestão pública, prefeito? A saúde é um problema no Brasil inteiro e em muitos países do mundo. Ponta Grossa não é diferente. O que estamos fazendo em Ponta Grossa é investimentos, né, em todas as áreas da saúde para melhorar o atendimento. Né, tanto na área dos postos de saúde, nós ampliamos, melhoramos, contratamos mais profissionais, né, fizemos toda a reforma do Hospital da Criança, colocamos as UTIs, para as crianças que não existiam em Ponta Grossa, ainda UTI para internamento de crianças, as UTIs do Hospital Municipal, ampliação do Hospital Municipal, né, um novo centro cirúrgico, muitas unidades de saúde, os CAS, só nos CAS, os 4 CAS que nós temos hoje funcionando, nós temos aí mais de 22 mil pessoas que são atendidas todos os meses, das 72, 74 mil consultas que nós temos todos os meses nas unidades de saúde dos bairros e nos CAS. Então, o investimento não para. A construção do hospital regional, que era o grande desafio do nosso mandato, o investimento do governo do estado está feito, o atendimento ainda está muito longe daquilo que vai acontecer, sem dúvida nenhuma, porque a estrutura física, o hospital está lá e ele está a cada dia, a cada semana, está melhorando e ampliando o atendimento. Então, é um desafio permanente. Nós ainda esse ano, de 2012, vamos estar inaugurando a unidade de pronto atendimento de Santa Paula, a UPA, eu acredito que ali por março, abril, também com diversos médicos de atendimento 24 horas. Temos agora, vamos iniciar as obras, está faltando os últimos detalhes junto ao governo federal, vamos construir mais uma UPA lá no Jardim Carvalho. Quero iniciar a construção do centro de atendimento para idosos e obesos, que nós vamos fazer na área do Wagner. O governo do estado, provavelmente, no próximo ano, vai começar a construção do centro de atendimento de especialidades na área da saúde, porque as especialidades é a responsabilidade do governo do estado. Mas não pode separar os investimentos para que possamos atingir aquilo que toda a comunidade espera da área da saúde. Prefeito, eu faço entrevista com o senhor desde a sua primeira gestão, né? Já tenho bastante tempo de reportagem, e sempre me chamou a atenção que um dos pontos que é assim, a menina dos seus olhos, a sua paixão, são as casas populares. E a cidade teve muitos projetos. Vamos aproveitar esse nosso circulando em alto estilo e vamos até um desses projetos para mostrar para o pessoal? Vamos lá, vamos mostrar o conjunto habitacional Roma e Atenas, que são dois conjuntos, um ao lado do outro. São 600 casas populares. Prefeito, chegando aqui nos conjuntos Roma e Atenas, atrás aqui do centro de eventos, é muita casa, né, prefeito? É moradia para bastante gente. Você veja aqui, nós vamos ter 600 famílias que vão estar aqui. Esse conjunto deverá ser entregue agora no próximo mês de fevereiro. Mas nós temos em Ponta Grossa, hoje, a construção de quase 2.500 casas que estão sendo construídas. Há uma previsão de assinatura agora, no dia 28, 29 de dezembro, da construção de mais 1.000 casas populares em nossa cidade. E eu espero
no decorrer do 2012, nós estarmos assinando a escritura, contrato para a construção de pelo menos mais 2.000 casas populares. Um apoio enorme da Caixa Econômica Federal, do governo federal, através do ministro Paulo Bernardo, que está viabilizando a construção de tantas casas populares em Ponta Grossa. Prefeito, e isso é, comparando o número de casas construídas ao longo aí dessas duas gestões suas e o déficit habitacional, vão chegar mais próximos esses índices? Muito próximo. Eu acredito que nós vamos fechar o nosso mandato ultrapassando as 6.000 unidades construídas em Ponta Grossa. Isso é mais ou menos 50% do déficit habitacional para 0 a 3 salários mínimos que nós temos aqui na cidade de Ponta Grossa. Então, conseguir tantas casas num prazo tão curto, realmente, a cidade de Ponta Grossa é proporcionalmente a cidade do estado do Paraná que está construindo mais casas para as pessoas com renda de 0 a 3 salários mínimos. Prefeito, e uma vantagem desses núcleos habitacionais, dessas casas assim reunidas num local só, é que facilita a infraestrutura dos demais serviços do governo, né? Como educação, saúde. Você veja que nós estamos aqui próximo, né? Também do conjunto Gralha Azul, que esses dias atrás foi entregue 200 casas. E o Gralha Azul são 700 lotes, na realidade. 200 foram construídos casas e 500 a Prolar vendeu como lotes urbanizados. Com isso, nós também estamos construindo, para atender a este conjunto e também o Gralha Azul, um complexo de educação, de primeiras salas de primeira e quinta série, e também um CBEI junto, praticamente em frente a esses conjuntos, e na frente do Gralha Azul, que nós vamos mostrar agora. Prefeito, esse então é o complexo educacional que está saindo aqui para essa região desses núcleos. Exato. Nós estamos construindo, já em fase final como esse, 4 conjuntos como esse daqui. É um investimento, recursos próprios da prefeitura, na ordem de 4 milhões de reais é o investimento em cada obra dessa que nós estamos fazendo. E vamos iniciar, já estamos licitando, mais 2 conjuntos praticamente iguais a esse que nós também estaremos construindo em outros bairros da cidade. Prefeito, a gente passando aqui nesse acesso novo aqui também para essa região do centro de eventos, como é que estão as obras de pavimentação, prefeito? Estamos indo bem, temos uma meta bastante ousada que é chegar a 250 quilômetros de pavimentação, mas estamos caminhando bem, eu acredito que nós vamos atingir o nosso objetivo. Estamos pavimentando uma avenida como essa aqui, que está em obras, ainda não está totalmente concluída, que vai facilitar muito o acesso para essa região, e estamos dando prioridade à pavimentação também das linhas de ônibus. Eu acredito que até o final do próximo ano nós vamos estar aí com apenas 4 ou 5 linhas que não estarão com toda a linha pavimentada. As outras deverão estar todas concluídas, e isso é realmente uma obra muito importante, porque facilita ao transporte coletivo e as pessoas que moram no bairro, o acesso fica mais fácil. Quer dizer, na hora que você faz a pavimentação de uma linha de ônibus, todas as pessoas que moram no bairro ficam a 3, 4, 5 quadras apenas de uma rua pavimentada. E hoje nós temos famílias que estão a 2, 3 quilômetros de distância em ruas sem pavimentação. Falando em centro, prefeito, que tal se nós estendermos esse nosso giro aí pela cidade até onde vai ser o centro cultural da cidade com as obras lá do terreno das antigas indústrias Wagner? Vamos para lá? Vamos lá. Prefeito, aqui na região central, esse terreno das indústrias Wagner vai ser um grande complexo cultural. Qual é a previsão de inauguração dessas obras, prefeito? Veja bem, nós estamos construindo aqui a biblioteca, o centro da música. Desse outro lado é nosso objetivo a construção do Centro de Tratamento de Idosos e Obesos e também das especialidades médicas. Ao fundo dessas obras, nós vamos estar construindo uma escola e um CMEI. E essas duas obras que já estão em construção, nós esperamos a biblioteca ali por abril, maio, e o Centro da Música, talvez julho, agosto, a gente possa estar inaugurando. E eu pretendo ainda também construir aqui a Pinacoteca para fazer todo esse complexo cultural nessas antigas instalações das indústrias Wagner. Prefeito, então, para encerrar esse nosso giro por Ponta Grossa, esse nosso circulando em alto estilo aí, para o ano que vem, movimento e trabalho não vão faltar, prefeito. Vai encerrar a gestão em ritmo alucinante. Sim, nós queremos fazer
muitas obras, temos muitos projetos ainda para o próximo ano, porque o mandato, né, é de 4 anos, então falta ainda 1/4 do nosso mandato para ser cumprido, e se Deus quiser, nós queremos estar até o último dia construindo, trabalhando, melhorando as condições da nossa cidade. Prefeito, e gostou do nosso giro aí? Estamos bem equipados aí com esse veículo? Com esse veículo, muito bom. E acho que essa ideia de fazer uma entrevista mostrando a cidade é uma ideia muito, muito boa, muito genial. Prefeito, muito obrigada e obrigada pela gentileza de ter aceitado esse nosso convite. Eu que agradeço de estar tendo essa oportunidade de participar do seu programa.